A cidade de Sarmin, perto de Idleb, é mais uma que foi destruída pelas forças militares do presidente sírio Bashar al-Assad. O regime intensificou nesta sexta-feira as operações militares contra todas as cidades rebeldes, apesar da promessa de que os bombardeios parariam. Os ataques causaram a impaciência de Kofi Annan, emissário conjunto da ONU e da Liga Árabe para a Síria, que pediu cessar fogo imediato. Annan afirmou que Bashar al-Assad deve aplicar o plano de parar os ataques imediatamente. Segundo o Observatório Sírio de Direitos Humanos, a violência já provocou a morte de mais de 10 mil pessoas desde o início dos protestos há um ano.